Vamos ver se dropa algum lendário aqui. The wind's grown too cutting. Even for these parts. Não dá. Por aqui, ó. Esse boss é legal de fazer. These goat men spread nothing but death. Any more time? I'm not ready yet. Beleza, acho que tem mais uma, né? Azra's storm is ended. Thank you.
ready yet. Nossa, eu fui direto no gelo. É isso, dando rollback. Mais fácil que antes. Não vou pôr nenhum lendário. Foda.